Saldão de aniversário Fits Tintas. Produtos selecionados com até 30% de desconto à vista ou em até 10 vezes sem juros. Borracha líquida por R$ 399,90 à vista. Subflex 18 litros com desconto de 20%. Corre que é só até o dia 14 de setembro. Fits Tintas. Tudo fica melhor.